Fala aí pessoal, tranquilo? Vou mostrar pra vocês aqui hoje uma dica, esse aqui ó. Tá vendo esse barulho aí? De borracha? Quando você tá por dentro do carro, parece que o barulho vem daqui ó. Dessa pecinha aqui, tá vendo que eu coloquei até uma fita isolante aqui, pensando que o barulho era do batente da porta. Mas não. É daqui ó. E eu vou mostrar aí como resolver isso aqui. Com o tempo o barulho volta. Entendeu? Mas todas as vezes que você fizer uma limpeza, aqui ó, nessa canaleta aqui, por dentro dessa canaleta, vou mostrar aqui como é que eu faço. A borracha fica ressecada, aí o atrito da borracha com essa parte aqui do carro faz com que pareça até que é barulho de ferro com ferro. Mas eu vou mostrar pra vocês aí como é que eu faço para resolver esse problema. Vou fazer aqui atrás também, com o tempo resseca, mas é fácil de resolver. Vocês vão ver que não tem nada a ver com batente, barulho simples, fácil de resolver, gastando nada, o material que você tem em casa. Quer ver só? Vamos lá pessoal, o que eu utilizo? Esse aqui já é limpeza um pouco mais pesada, não aconselho usar esse aqui não, mas eu vou usar porque eu só tenho esse aqui. O que eu faço? Eu dou uma umedecida aqui e aqui também. Aqui ó, tô com detergente primeiro e um pano limpo, um pouquinho de detergente no pano. No meu caso aqui não vai estar muito sujo, que eu sempre limpo. Depois que eu descobri que o problema vinha daqui, toda vez que eu limpo o carro, eu lavo o carro, eu limpo isso aqui. Mas olha aqui, mesmo eu sempre limpando. E aqui vocês vão ver que tem tipo um filtrozinho aqui também na parte de essa borracha aqui, ó. Vocês limpam aqui também, tá? Mas como eu falei, não precisa usar material de limpeza pesado aqui para poder não agredir muita borracha. Vamos lá. A parte que mais fica suja é essa canaleta aqui. Tem aqui também. Isso aqui parece barulho estranho, difícil de identificar de onde vem. Pensava que era daqui, ó. Botei até uma fita isolante ali, nem precisou, precisou até naquela daí. Mas aí pessoal, o que eu digo? Limpem todas as borrachas. Limpem a borracha em torno da porta toda. No meu caso aqui não precisa, porque eu já limpei. Isso aqui é mais para demonstração. Mas limpa em torno dessa borracha toda. Olha como é que vai ficando lá. E isso é para qualquer carro, tá? Vou fazer isso nas 4 portas. Tá vendo que as borrachas são iguais? Vou passar aqui. E olha que eu limpo com frequência, hein? Agora eu vou pegar esse Veja, esse Sif aqui. Vou gastar um pouquinho. Vou gastar um pouquinho. Vou misturar com água. Mesmo já tendo passado o detergente, eu acho que ainda tá sujo. Porque não é bom usar produto de limpeza pesado, porque normalmente o Veja e o Sif, eles contêm cloro, pode agredir a borracha. Aqui também
seco agora. E enxugar. Fazendo isso aqui, pessoal, vocês vão ver que o barulho, se tiver barulho aí na porta de vocês aí, vai parar. Vocês vão acabar com o barulho sem ter que lubrificar, sem ter que passar WD. Já vi o pessoal jogando WD nessas borrachas aqui e acaba não adiantando. Só a limpeza bem feita assim, ó, já resolve o problema. Só que tem que fazer isso aqui nas 4 portas. Até por baixo também, aqui limpa bem. Isso aqui todas as vezes que eu lavo o carro, eu passo um pano nessas borrachas aqui. Olha aí, pessoal, o barulho para. Esse aqui de trás que eu não fiz ainda. Tá vendo? Do outro lado ainda faz mais, porque esse lado aqui eu já passei um pano pelo menos úmido. Você vê que já muda o barulho. Agora aqui na frente não tem mais nenhum. Tem mais o barulho mesmo. Deixa eu apertar assim. Acaba o barulho. Entendeu? Se você limpar direitinho, só realmente não recomendo você usar nenhum material de limpeza pesada igual eu usei aqui. Se você usar só o detergente e água e limpar bem, você já vai resolver o problema. Eu usei esse aqui mais para demonstração mesmo, entendeu? Que possui o Veja e esse produto de limpeza pesada para cozinha, eles provavelmente possuem cloro e pode ressecar a borracha. A não ser que você dilua bem, né? Mas mesmo assim não é recomendado não. Eu fiz aqui mais para tirar essa sujeira e mostrar para vocês que o problema é de fácil solução. Valeu? Um abraço aí, pessoal. Até a próxima dica aí.